Olá, meninas e meninas, tudo bem? No vídeo de hoje, vim mostrar pra vocês esse super lançamento da Tapoé que tá sendo desejado por todos, tá? Que é dessa linda mochila aqui, que eu tô mega apaixonada de tanto que ela é linda, gente. Vocês não têm noção de como ela é linda, tá? Vou mostrar pra vocês agora. Ela tem essas alças aqui, ó, que é de fácil regulagem, pra você tá colocando aí o tamanho que você preferir. Ó, vou mostrar de pertinho pra vocês estarem vendo. Olha só como que é. Também tem essa alça aqui, ó. Olha só. Que linda. Olha só como é lindinho aqui também, gente. Esses tipos pingentinhos, sabe? Que tem o um nomezinho aqui, Tapoé. Tem essa partezinha aqui com o nome também, Tapoé. Que essa faixinha aqui é tipo um begezinho, tá? Muito linda. Vou colocar de pertinho. E também ela é composta por esse compartimento aqui. Nessa parte aqui embaixo, tá? Olha só, que aqui você pode estar colocando o seu material de trabalho, né? No caso, eu coloquei uma Eco Tupper, que não pode faltar. Coloquei também uma calculadora. Coloquei uma maquininha. Cartãozinho, tá? Coloquei vitrine, né? Que é uma coisa que não pode faltar. E coloquei uma agenda, né? Pra você estar fazendo aí as suas anotações. Olha só como que é grande. Então, assim, cabe bastante coisa. Dá pra você colocar aqui brindezinhos para você estar tá dando para suas clientes, para você na hora que for recrutar, né? Dá para as pessoas que você abordar na rua, que eu achei muito lindo. Ela é bem alta, olha só. Cabe muita coisa aqui dentro. Eu achei muito bacana. Nesse outro compartimento aqui o que eu coloquei. Coloquei uma basic line, né, que é para você colocar aí uma frutinha, colocar um pãozinho, né, para você estar tá comendo. Que também esse compartimento é super grande, ó. Muito grande, larguinho. E aqui na parte de dentro, gente, eu coloquei um caderno, né? Mas dá pra você colocar aí aquelas pranchetas com as fichas de cadastro de vocês, tá? E além do mais, ainda tem mais um compartimento aqui, ó. Como vocês podem ver. Olha só. É bem grandão. Bem grandão mesmo. A mochila é enorme, gente. Cabe, então, assim, cabe bastante coisa, muito material de trabalho pra você. Então, assim, você que faz faculdade, né, leva seu material da faculdade e ainda dá pra você colocar o seu material da Tapoé também aqui, né? Pra você tá aí mostrando para suas amigas, pros seus familiares, pros seus professores, né? Eu achei muito linda, eu tô apaixonada nessa mochila. Olha só, gente. Mais de pertinho, ela é muito grande mesmo. E Alana, como que eu faço pra tá adquirindo essa mochila? Gente, super fácil, tá? Você precisa agora na vitrine 6, né? De duas indicações produtivas, agora na vitrine 6. E ainda mais, gente, você tem a opção de escolher qual cor você quer da mochila, tá? Tem essa vermelha, né, que eu tô apaixonada. E tem essa pretinha aqui, ó. Aí fica a seu critério, tá? Deixa eu fechar aqui. Você, consultor, pode indicar. Todos nós podemos indicar. É dando oportunidade que a gente recebe oportunidade. Então, assim, todos nós, você, consultor, todos podemos indicar. Então, ó, se você gostou dessa mochila, aproveita agora na vitrine 6, tá? Duas indicações produtivas e garanta já a sua mochila Tapoé. Coisa mais linda, que eu tô apaixonada. Gostei tanto dessa mochila que eu já estou correndo atrás das minhas duas indicações pra tá garantindo a minha. E você, vai ficar de fora dessa? O vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o like, se inscreva no canal se ainda não for inscrito. Ative o sininho para receber as próximas notificações. E vamos correr atrás, ó, porque é dando oportunidades que se recebe a oportunidade. Super beijo, tchau e até o próximo vídeo.